E aí, galera, beleza? Vamos lá para mais um vídeo. E eu quero gravar esse vídeo aqui como se fosse um complemento à segunda parte do vídeo anterior, aonde eu fiz um react do Wagner Tomazoni, né, do canal Tragicômico, falando sobre a escala 6x1, certo? E aí eu falei, pô, tem que ouvir o outro lado também, porque não pode ser uma proposta tão rasa por parte desse pessoal. Tem que ter alguma coisa melhor explicada aí, entendeu? Que eu concordo sim que tem que reduzir a escala. Né? Ou se não reduzir, melhorar os salários, mas tudo passa em torno da carga tributária. Tudo, tá? Tudo passa em torno da carga tributária. Porque o maior problema do brasileiro, galera, é não ganhar o tanto que trabalha. Não adianta um arrombado vir dizer aqui que, ah, nos Estados Unidos você se trabalha mais. É, mas você ganha proporcionalmente ao que você trabalha. Tá entendendo? Aqui no Brasil não. Você pode trabalhar 16 horas por dia. Se você tiver na escala 6 por 1, é o salário mínimo e acabou, filho. Os caras dão jeito de não pagar mais hora extra, né? Banco de horas. Eles não pagam mais hora extra. Quando pagava era legal. Já trabalhei pegando hora extra e eu até gostava. O patrão que ficava doido lá, Gideão, você tá aqui ainda? É porque atrasou as coisas. Entendeu? O cara dava um miguezinho ali, porque complementava. Tudo, cara, tudo em termos de trabalho tem piorado, né? Um exemplo, mano, a gente tava desde ontem aqui numa discussão muito boa sobre, tá? Sobre o tema, entendeu? Numa discussão muito boa. É, até houve um complemento aqui do Elton aqui, né? Ele mandou um áudio aqui. Eu não vou achar, não. Tá aqui para baixo. Aqui, isso aqui, aqui é esse, entendeu? A gente tava conversando bastante sobre isso, vendo todos os pontos, entendeu? E falta, obviamente, né, essa colocação. Mas tudo que a direita tem levantado é no mínimo ridículo, né? E a gente conversando ontem, falando sobre um exemplo, até garçom hoje, cara, o cara não pode, né? O patrão não deixa o cara pegar a porra da gorjeta na mão. Tem que passar para comanda, né? Porque aí vai ser distribuído. Antigamente, né? Eu também já fui garçom. Mano, o cara tirava metade de um salário. Se brincar um mês aí, se fosse bom, o cara tirava um salário na época. Só de gorjeta, porque o pessoal gostava do atendimento. E já trazia separado, para não passar junto. Porque muitas vezes você ia passar e ia dar o troco, o patrão comia metade. Você tem uma noção como é que eram as coisas, né? Patrão bonzinho, vá nessa, entendeu? Então tem todos esses detalhes. Então, assim, aí o Anderson separou aqui para mim, tá? Algumas coisas sobre o tema, tá certo? Ele separou aqui o cidadão criador dessa ideia, né? E eu me lembro, sim, não surgiu dentro. E outra, a direita tá dizendo que surgiu dentro da esquerda. É proposta de esquerda. Não é, pessoal, não surgiu dentro. Eu me lembro muito bem quando essa discussão surgiu. Eu não dei muita importância e tal, né? Mas aqui no grupo o pessoal sabe, o pessoal mesmo trouxe. Não era nenhum político, não. Era o pessoal nas redes sociais falando sobre. Isso cresceu nas redes sociais, parece que esse cara aqui tá por trás. Ah, mas ele é esquerdista. Cara, não importa, não importa. É bom para a população, é bom para o trabalhador, é porque um esquerdista agora não vale, não presta? Pelo amor de Deus, vamos parar de bitolagem, tá? Vamos parar de bitolagem. Então parece que é isso aqui, só que é um vídeo um pouco longo. Eu quero ver aqui essa discussão da Erika Hilton com o Feliciano. Aí depois tem mais essa aqui do Glauber, entendeu? Falando aqui sobre o que foi aprovado, ó, trabalho nos domingos e feriados. Aí você sabe o que é engraçado isso aqui, né? Eles passaram na surdina, né? É a obrigação de trabalhar nos domingos e feriados, ou seja, o trabalhador não pode se negar. Mas sabe o que é engraçado? Que passou uma lei também de não obrigatoriedade da mulher trabalhar nos domingos, ou seja, vai sobrar para quem, pessoal? Vai sobrar para quem? Para nós homens. Então, tipo, cara, tudo afeta, né? Tudo afeta de forma direta. E aqui tem uma merda aqui, que foi o Joey que me mandou lá no grupo, sobre o Feliciano tentando comparar o Brasil aos Estados Unidos e à China. Sério? Vamos ver isso aqui. E aí o Anderson me mandou mais um aqui, desse cidadão aqui. Cara, esses caras de direita são tudo. Cara, quando fala de esquerda, os caras derretem o cérebro, eles param de pensar. Eles param de pensar. Infelizmente, né? E vai ser até um complemento ao vídeo do Wagner, porque eu deixei de falar muita coisa lá. Eu percebi depois que, poxa, eu vacilei em algumas argumentações. Era para mim ter explanado um pouco mais, como a gente fez no grupo. Cara, foi quase 2 horas de conversa ontem no grupo sobre o tema, né? Tanto que o Elton mandou esse áudio aqui, ó. Eu rodo Uber, eu converso com muita gente. E, cara, é coroa jogando no tigrinho, é coroa só falando com a minha mulher, sabe? Não tem nada que preste. É difícil. E, tipo, eu tô falando coroa porque da idade ainda, mas é difícil chegar uma pessoa que venha com algum argumento coerente, de acordo com o status social vigente, né?
que a gente está levando, né? A gente está sofrendo, na verdade. As pessoas, elas não conseguem falar de impostos, como a conversa que eu estou ouvindo aqui da galera, muito boa, por sinal, sobre a escala 6 por 1, né? Que deságua no, no, na carga tributária. As pessoas não discutem essas coisas. Elas discutem Bahia, Vitória, time, Corinthians, né? É mulher, é festa, entende? Ah, vou para um partido ali. Né? É isso aí, querem droga. É esse tipo de gente que eu lido. E quando entra alguém com uma bagagem maior, eu fico extremamente feliz, velho. Eu converso com a pessoa de uma forma coerente e tal. É muito prazeroso a conversa, sabe? Mas é isso aí, velho. É uma infelicidade, né? Porque eu tive a oportunidade de conhecer pessoas mais velhas, de 40 pra cima, que quando eu era novo, eles me falavam coisas que... Eu também, eu acompanhei essa época e hoje em dia, pelo amor de Deus, hoje em dia a gente tá dando conselhos, velho. Na época eu não entendia, mas que com o passar do tempo eu fui dizendo, não, os caras estavam certos, né? As próximas gerações, né, eles não vão ter isso. Eles não vão ter isso. O conselho que o idoso vai dar pra ele é, olha lá, o aviãozinho vai subir. Quando o aviãozinho tá aqui, aí você para de jogar. É isso que... Eu vi um negócio, eu vi um cara falando isso no carro hoje. Hoje não, essa semana aí. Não, semana passada, que hoje é segunda, né? É ridículo, cara, ridículo. Então, o que a gente pode fazer, né? A gente pode fazer o individualismo, né? E as pessoas que estão à nossa volta, as pessoas que a gente considera, né? Tipo, um sobrinho, um primo e tal. E tentar conversar com essas pessoas, ter um pouquinho mais de paciência com elas, né? É que um pouquinho, né? Não precisa exagerar também na paciência. E é isso aí, velho. Valeu aí. Certo, então vamos ver aqui. Vamos começar aqui pelo maiorzinho, que talvez o mais chato, que é o Erika Hilton, né? Mas vamos lá. Tá, lembrando, galera, ó, quem quiser participar do nosso grupo de apoiadores, ajudar o canal, tá aí o nosso apoia-se na descrição, tá? A partir de um valor mensal você ajuda o canal e pode fazer parte aqui do nosso grupo, tá? Quem quiser também de forma direta, tá aí nossa chave Pix na descrição. Vamos lá. Mantemos então os projetos na pauta ou haverá possibilidade de acordo? Mantemos? Ótimo. Então, vamos ao requerimento de número de retirada de pauta. Vamos à votação do requerimento de retirada de pauta, número 51, que é da senhora 51-2024, que é de autoria da deputada Érica Hilton, que requer a realização da audiência pública para debater a redução da jornada de trabalho e o fim. Eludelo, para alguém aí não se confundir, sim, Érica Hilton é Eludelo, ou ela dela. Fim da jornada 6 por 1 junto ao movimento Vida Além do Trabalho. Hein? Quem encaminha é o deputado Marco Feliciano. Com a palavra, deputado. Senhora Presidente, nós do PL não temos nenhum tipo de dificuldade com nenhum tipo de audiência pública. O requerimento 51 de 2024 da senhora Erika Hilton, que fala aqui sobre a realização de uma audiência pública para debater a redução da jornada de trabalho, o fim da jornada 6 por 1, junto do movimento Vida Além do Trabalho. Pelo que eu entendo aqui, se propor que essa Câmara dos Deputados se debruce sobre um assunto para diminuir a jornada de trabalho do trabalhador brasileiro. Parece que para 4 dias da semana e diminuir ainda para 6 horas de trabalho. Isso, ó, presta atenção, isso aqui é interessante, tá? Essa informação que ele soltou sobre os dias, tá? Mas vamos lá. Eu acho isso uma excrescência, pessoalmente. Cara, como é que o cara pega um assunto tão quisto ao trabalhador brasileiro, né? Um cara que vive de verba pública, né? Cheio de escândalos nas costas, e ele vem me dizer que o assunto é uma excrescência. Aí a direita é mal vista pelo povão e não sabe por quê. Como eu falei lá no início, é um movimento que surge no meio do povo. Cadê a direita para abraçar? Não, sempre é a esquerda que abraça. Sempre é a esquerda que abraça, velho. É isso que é foda, tá ligado? Sempre é a esquerda que abraça. E aí os caras querem ter razão. Cara, se vocês querem terem razão, chega lá antes, cara. Conversa com a população, porra. É claro que a população abraça a esquerda por conta disso. Vocês são doentes, velho. Vocês brigam por coisas que vocês não têm razão para brigar. E vocês sempre vão parecer errados. Até para pessoas coerentes no meio de vocês, da direita, vocês vão parecer errados por conta disso. Por isso que vocês não conseguem a coesão que a esquerda consegue para resolver um problema. Ou para causar um, né? Chega em qualquer comunidade, bairro pobre, seja em Salvador, em qualquer outra capital, que tenha algum tipo de movimento social, de ajuda às crianças e tudo mais, você vai ver a esquerda que tá fazendo, porra. Não é a direita. É o PSOL. É triste? Por um lado sim, por outro lado não. É triste por conta do viés político, né? Não que a direita é bom, tá, pessoal? Não tô também colocando a direita como seria um viés melhor. Por ponto de vista da gente que pende mais a um comportamento conservador, ok, é melhor, tá? Mas
ficar enviesando politicamente para ficar com briguinha partidária não é legal, né? Mas um exemplo, em questão de valores, não é legal. Mas são eles que fazem, porra. A gente vai dizer o quê? Que não? E aí o que é que a direita fala quando surge um debate que sim, a gente deveria debater? É uma excrescência. Falando. Obrigada, presidente. Bom, que o PL não se opõe a debates esdrúxulos, a gente já sabe, tendo em vista todos os debates que são promovidos por ele aqui nesta casa, né? Mas, na verdade, aqui nós não estamos falando de um debate esdrúxulo, ou de uma pauta menos importante, ou de um delírio, ou de algo dessa natureza. Nós sabemos que os profissionais hoje no nosso país, em especial os precarizados, os mais vulnerabilizados, aqueles que ganham menos, aqueles que podem morrer de trabalhar, não chegarão a muito longe, porque as condições de trabalho e a remuneração desses trabalhadores não os permitirão, muitas vezes têm a sua qualidade de vida afetada, a sua saúde emocional e psicológica afetada. Que em sua maioria são homens, né? Por essa... Vale ressaltar. Esta lógica do trabalho 6x1. Outros países do mundo melhor desenvolvidos do que o nosso e que entendem a relação do trabalho de uma maneira não escravocrata, opressora, como nós ainda entendemos, já avançaram com essa política, já avançaram nesse sentido. Eu sou autora de uma PEC que apresentei a vários ministérios do governo para que nós possamos olhar para isso e possamos buscar um equilíbrio. Ninguém tem a resposta se vai ser 4x2, 4x1, 3x3. Exatamente, eu não sei de onde a direita tá pegando. Tá, e tá estipulando. Há discussões, galera, mas não existe uma pauta central de quantos dias vai ser diminuído ou não. É só a redução da escala 6x1. Isso aí é o que é sabido, de certeza. E é por isso que a gente precisa pesquisar e entender mais um pouco até onde essa proposta vai e se é válida ou não. Temos. O que nós queremos fazer é trazer esses trabalhadores precarizados, explorados, vulnerabilizados, com condições de trabalho... Só para de gritar, né, porra? Tá foda também. Para virem a esta casa dizerem o quanto as suas vidas, a sua saúde, as suas famílias foram afetadas por esta lógica de trabalho. Este é um espaço de debate, nós precisamos fazer esse debate e nós precisamos olhar para o trabalhador enquanto ser humano, que tem uma vida, que tem uma família, que muitas vezes precisa abrir mão dos seus sonhos para conseguir ficar em uma jornada de trabalho extremamente exaustiva que não leva a muito longe, porque, volto a repetir, os salários são muitas vezes ínfimos. Então, mas para a galera conservadora da direita e principalmente que dá curso, o que é que eles vão dizer para um pai de família? Família que recebe um salário que tem que trabalhar de 12 a 16 horas por dia ou ficar fora de casa, né? O que é que eles vão dizer para esse pai de família? Hein, pessoal? O que é que eles vão dizer? Se vire, arruma um tempo para ficar com sua família, para brincar com seu filho. Ah, chegou do trabalho cansado? Nada, vai lá, dê um cheiro na mulher, brinque com as crianças, pega as crianças um pouco, deixe sua mulher descansar. É isso que eles vão dizer. Essa é a proposta deles. Se foda, peão. Se vira, é isso que você tem. Conversar sobre, cara, vamos reduzir isso aqui, vamos ver, vamos ajeitar, vamos ver essa questão. E, de novo, tudo passa pela carga tributária, tá? Eu vou deixar isso muito claro, porque não é impossível de fazer, mas isso depende única e exclusivamente da porra do governo, tá bom? Tá bom? Então, assim, a proposta da direita pro homem é isso, é ser escravizado. Esse é o problema, eles nunca apontam a porra de, tá errado isso aí, beleza, apontam uma solução. Porque o pessoal tá reclamando, o trabalhador tá reclamando. Me aponta a solução? Não sei o que lá, porque tem que trabalhar. E se foda aí? Presidente, esta... E aí os caras começam a meter até a Bíblia. Não, até a lógica da Bíblia é 6x1. Deus trabalhou 6 dias e descansou 1. Sério, mano, vocês vão usar isso? Sério que vocês vão usar a Bíblia pra isso? Quer dizer, usam pra coisa pior, né? A audiência é uma audiência que acontece junto com a sociedade civil. Existe um movimento organizado de pessoas que tiveram a sua vida precarizada pela escala 6x1 e que agora traz essa proposição para que a gente possa avançar nesse debate e, quem sabe, um dia nesse país consolidar uma agenda de carga trabalhista mais humana e digna aos trabalhadores. Aqui a gente não somos contra os trabalhadores, pelo contrário. O que a gente quer é emprego, como muito bem disse o meu amigo delegado Éder Mauro, a gente quer emprego e melhoria de salário e não simplesmente reduzir e quebrar pequenas empresas. Quer dizer, ele resume de novo, os caras resumem a isso, que a ideia é só quebrar a empresa. Cara, por que vocês não propõem, não perguntam? Tá, beleza, como é que a gente reduz? O cara vai continuar ganhando o mesmo salário, né? Vai ter que ser colocado outras pessoas, então vai aumentar. Aumentaria, ó, olha a inteligência, aumentaria o emprego. Se você reduz a carga horária e os dias trabalhados, aumenta o emprego para outras pessoas. Mas aí o que tem que ser discutido é, e os salários, como é que fica? E a carga tributária? Né, para incentivar o cara a contratar e ele não perder o lucro dele. Como é que faz? É essa a discussão, cara. Uma discussão de alto nível. Não, ah, vai quebrar a empresa. Ah, não somos contra o trabalhador, mas vai quebrar a empresa. A gente tem que aumentar os salários. Beleza, e aí, vocês vão discutir sobre a reforma tributária? Não, né? Não, né? Como é que aumenta o salário? Só aumentando, porra? É Ciro Gomes, é?
Como é que você vai fazer? Fazendo? Ah, pelo amor de Deus, cara. Obrigada, presidente. Bom, de fato, a maldade, ela não tem limites, né? Obviamente, nós sabemos a realidade do povo brasileiro. Tá aqui essa mulher aí, velho. E a necessidade da criação de mais postos de trabalho no nosso país, o que não contradiz com aquilo que nós estamos trazendo nesse debate, que é uma audiência para falar da qualidade desse trabalho, da vida do trabalhador. Não é porque existem pessoas desempregadas que nós precisamos explorar, sucatear, destruir a vida das pessoas em prol de um debate que, ah, o brasileiro está precisando de mais trabalho. O trabalhador é ser humano, o trabalhador é gente, o trabalhador precisa ser respeitado, valorizado e precisa de uma jornada digna de trabalho. Por isso, esse debate é importante e esse debate nos ajudará nessa construção. Por isso, nosso encaminhamento é não ao requerimento que está colocado de retirada de pauta. A extrema-direita não esconde o seu caráter antitrabalhador, né? O seu caráter absolutamente antidireitos da classe que, desculpe, é o que gera a riqueza. Mas eles não entendem o básico e o óbvio e o ululante, que justamente uma luta pela redução da jornada de trabalho sem redução de salário é fundamental para que os trabalhadores tenham dignidade, é evidente. E a gente sabe que todos os direitos da classe foram conquistados após longas jornadas de luta, pela jornada de 8 horas, pelos direitos trabalhistas, pelo 13º, pelas férias, pelo conjunto das conquistas que há tempo, né, uma agenda de austericídio vai tentando desmontar com a reforma trabalhista, com medidas provisórias e projetos que flexibilizam e retiram direitos da classe. E a redução de jornada sem a redução de salário é obviamente fundamental para garantir dignidade e uma vida além do trabalho, como o movimento diz, como para gerar emprego, exatamente isso. Para combater o desemprego e uma lógica de superexploração, se reduz a jornada para garantir dignidade, salário e emprego. Correto, concordo, tem como ser feito, mas de novo, toca na porra da reforma tributária, por favor, senão isso vai ficar estranho, porque de onde você vai tirar o incentivo e o dinheiro suficiente para isso? Tem que se falar da porra da carga tributária, velho. Não adianta, mas está correto, cara. Não é um pensamento ruim, não. É uma medida para combater o desemprego numa lógica que nós estamos vivendo de concentração cada vez maior das acumulações da riqueza. Sabe, Dayana, que... Aí ela já começou a embolar já no discurso da esquerda já. Puta, não começa, não. Você vê que ela já se perdeu, ela já engaguejou e aí tentou... Não, não vai alterar o acúmulo de riqueza. Ou se a proposta for essa, aí é foda, né, Dona Fernanda Melchiona, né? É, aí é foda. Se a proposta é essa, você diminuir a carga horária, dias de trabalho, para dobrar o número de trabalhadores no mercado, mas para o patrão continuar pagando a mesma coisa, não vai funcionar. Não vai funcionar. Que, presidenta, que agora é um momento sem precedentes da nossa história de maior acumulação de riqueza na mão de grupos de bilionários. O Brasil tem mais bilionários pós-pandemia do que antes, ou seja, é um momento que 107 milhões de brasileiros ficaram mais pobres. Nós temos meia dúzia, 0,01% que ficou mais bilionário. E quando se propõem projetos como esse, é justamente para distribuir a riqueza, para os trabalhadores terem direitos. E aqui nós estamos vendo, deputada Erika Hilton, um movimento para não deixar discutir a PEC que a senhora propôs. E uma audiência pública que nos permita, junto com os trabalhadores, ajudar uma mobilização de fora para dentro para emparedar o parlamento, porque a gente não tem dúvida do caráter de classe do parlamento, que avança na medida dos direitos sociais populares quando tem luta social e popular para tal. E nós estamos aqui tentando alterar essa correlação de força para isso, mas eles têm até medo do debate, porque tem uma agenda econômica anti-trabalhador e querem restringir as liberdades democráticas. Não conseguiram. Não conseguiram, é verdade, porque o povo brasileiro resistiu. Não conseguirão, nós vamos fazer a sua audiência pública. Mas que fique claro, quem a extrema-direita defende? Os grandes bilionários e defende massacre para os trabalhadores. Não, por uma vida digna além do trabalho, vamos votar sim. Eu queria falar com os trabalhadores domésticas, que estão nos escutando, que ainda são super exploradas, que não têm seus direitos efetivados. E elas só têm algum direito, porque existiu uma PEC liderada pela deputada Benedita da Silva, ex-trabalhadora doméstica, e que foi votada aqui para que as trabalhadoras domésticas pudessem ter direitos trabalhistas mínimos. A gente está falando de férias, de 13º, de... É, só que isso aí arrebentou as diaristas, tá? Não venha com esse papo, não, que isso aí arrebentou. Diarista nunca foi algo fixo, e a diarista ganhava bem pela diária. Quando você tenta efetivar... Muitas vezes uma família que não tinha condições de manter, mas ali pagava a diária 2 dias na semana, dava para uma família pagar para arrumar a casa. Hoje, isso aí não existe mais, tá? Então, isso aí não foi positivo, não, que fique bem claro. Regulamentação da própria jornada de trabalho, que vocês já entendem que vocês querem que o trabalhador seja super explorado. E aí, vejam, quem votou contra os direitos das trabalhadoras domésticas nessa casa?
Jair Messias Bolsonaro pegou o dedinho dele lá e votou não. Não aos direitos. Eu também votaria não. Eitos das não é questão de direito, porra. É uma questão lógica. Enfim, eles vão, isso aí eles vão torcer, tá? Eles vão torcer que essa merda não deu certo. Você pode perguntar pra qualquer mulher que trabalhava de diarista hoje se ela gostou disso aí. Só se fuderam, tá? Mas enfim. Trabalhadoras domésticas. Bolsonaro votou não aos direitos das trabalhadoras. O que tem a ver com o assunto da pauta atual? Domésticas, porque o bolsonarismo, a extrema-direita, os senhores odeiam o trabalhador e querem super explorar o trabalhador. Por isso, vocês estão de um lado e a gente está de outro, que é o lado do povo trabalhador. Beleza. Esse finalzinho foi bem merda, né? Aí vamos... Tá, beleza. Então vocês entenderam mais ou menos o ponto, né? De novo, a esquerda está vacilando, porque de onde você vai tirar isso? Você tem que ter mudanças. Tá, você tem que ter mudanças nas leis trabalhistas, você tem que ter mudança principalmente aí na questão da taxa tributária, tá? Então você tem que mudar aí como é cobrado das empresas e tudo mais, apesar que o empresário não paga tanto imposto assim, mas existem os encargos e esses encargos têm que ser retrabalhados aí em prol do trabalhador. Só que tem uma treta com o Lula e a questão do FGTS aí que é ruim pro trabalhador, tá? Eu não sei se eles vão falar isso aí, mas enfim, isso aí fica para outra situação, beleza? Então como é que eles vão fazer isso aí? É a proposta lá da outra cidadã lá, da galeguinha lá, que é o quê? Não, o patrão vai pagar de qualquer forma e não vai mudar nada. Não, aí não tem como apoiar, né? Aí não funciona. Tem que ser uma coisa que vai ser funcional, entendeu? Que vai ser funcional e vai ser bom pra todo mundo, beleza? Então vamos ver aqui esse vídeo do Glauber, né? Outro maluco aí, mas vamos lá. Tem hora que ele fala umas coisas interessantes. Primeiro registrar aqui que é um extra-pauta. Ninguém dos deputados, nem os líderes aqui, sabiam dessa previsibilidade que deveria ter. Lembrando, esse projeto entrou agora, presidente. Deputado Bongás, pergunta ao líder do seu partido como foi a reunião de líderes. Agora me orientou, informou agora que esse projeto entrou. Isso não foi discutido na reunião de líderes? O que eu disse, quero só que o seu líder diga que esse projeto não foi discutido na reunião de líderes. Vamos falar aqui de questão de previsibilidade. Eu tentei, neste momento, presidente, e mostro aqui, me inscrever... Contrário, não pude. Pedi para vossa excelência, pediu para eu me inscrever ao lado com o seu assessor, neste momento, porque não estava na pauta. Se estivesse na pauta, deveria estar aqui e não esteve. E eu fiz na mesa a minha inscrição, para poder usar o meu direito nesse momento. De dizer não. Por que que nós temos que dizer não? Porque as pessoas vão ser obrigadas a trabalhar no feriado sem acordo coletivo. Isso está na lei. Acordo coletivo. Se a pessoa trabalha no feriado, pode trabalhar no feriado, contanto que tenha acordo coletivo. Ninguém é contra trabalhar no feriado. É bom que se diga isso, já vai ter alguém dizendo, colocando no TikTok, no fake news, aí que são campeões de fazer mentira, de que nós somos contra trabalhar feriado. Não somos contra. Mas, se o trabalhador vai num feriado trabalhar, tem que respeitar o que diz a lei. E a lei é clara. Precisa obedecer o acordo coletivo. Pois bem, quando veio o golpe em favor dos patrões contra os trabalhadores, votado por muitos que estão aqui, que preferiam os patrões dos trabalhadores, quando tiraram injustamente a presidenta Dilma, o Temer, a primeira coisa que fez para o lado dos patrões foi dizer o seguinte: trabalhador, se você vai trabalhar feriado, vou te pegar a hora que tu quiser, pagar o que tu quiser, sem contrato coletivo. Fora da lei! O que o presidente Marinho agora está fazendo é repor a lei. E a lei é clara. Se o trabalhador convidar um patrão convidar um operário para trabalhar no dia do feriado, vai passar no acordo coletivo, vai regrar. Porque onde convir? No dia de domingo tem uma hora melhorada, tem uma compensação. No feriado também deve ter. Mas nesse caso, sem passar no acordo coletivo, não terá. Então a nossa posição contrária é essa. Respeitem a lei e está correto o que o presidente Marinho fez ao fazer esse decreto. Como orienta o PL? O PL orienta sim, e eu quero destacar aqui para todos os colegas parlamentares que a importância de aprovarmos esse requerimento de urgência, de aprovarmos esse PDL. Eu não vou aprofundar a discussão, né, com relação aos direitos dos trabalhadores, porque isso é sagrado e nós respeitamos todos os direitos. Respeita. É os caras que mais falam mal da CLT. Dos direitos dos trabalhadores, esse cara respeita. Puta que pariu, mano. Fala que é o problema do país, é o direito dos trabalhadores. Mas é um retrocesso você fazer uma portaria e dizer o seguinte, ó, domingo que vem, que ela tá em vigência, domingo que vem, se você abrir um supermercado, abrir farmácia, abrir um estabelecimento, que é de extrema necessidade, e não houve uma negociação ainda, e negociação é importante, você pode ser multado. E tá proibido.
porque não houve. Não houve prazo para se construir entendimentos. Portanto, revogar essa portaria é bom para o trabalhador, para ele não perder o emprego, é bom para o empreendedor. Como o trabalhador vai perder o emprego, cara? Me explica como ele vai perder o emprego se não abrir no domingo. E quem é que não abre, né? No geral, cidade grande realmente não. Mas quem vai perder o emprego, cara? O trabalhador, ele vai receber mais pelo domingo trabalhado? Não vai, porra. Esse é o problema, é isso que está sendo discutido. Não é que não. O outro deputado lá falou. Não é que eu não quero que não trabalhe no feriado e domingo. A questão é, vai receber por esses dias? Porque antigamente recebia. Eu me lembro que eu recebia era o dia por fora. Quando eu ia trabalhar em feriado e domingo, e eu trabalhava no posto seco Pirajá, da BR, ali por volta de 2011, 2012, você recebia pelo domingo trabalhado. Trabalhei também em transporte complementar público, né? As Topix, você recebia por feriado, recebia dobrado. Feriado e domingo, você recebia dobrado. Quer dizer, aí agora eu sou obrigado a ir trabalhar no domingo e eu não vou receber porra nenhuma a mais por isso? Ah, vai se fuder, porra, pelo amor de Deus. Entendeu, velho? É isso que é o problema. É isso que é o problema. Como é que um trabalhador ele vai chegar e vai dar ponto pra direita quando eles começam com essas argumentações de gente retardada? E aí fica forçando a barra, vai perder o emprego. Que perder porra de emprego, rapaz? Tá maluco? Quer dizer, você vai trabalhar mais um dia pra dar dinheiro pro patrão e você não ganha nada por isso? E tá proibido. Porque não houve. Não houve prazo pra se construir entendimentos. Portanto, revogar essa portaria é bom pro trabalhador pra ele não perder o emprego, é bom pro empreendedor, é bom pro consumidor que precisa da farmácia aberta no fim de semana, no supermercado. Como orienta a Federação PT-PCdoB-PV? A Federação PT-PCdoB-PV orienta não. Uma vez que esse mesmo plenário aqui aprova um projeto onde o negociado pode ser feito, inclusive com a legislação. E agora não querem valorizar o acordo coletivo? Esse projeto trata exatamente disso. Mas eu falo também. Porque nós estamos diante de um procedimento que impede a participação dos trabalhadores diante de acordo coletivo, inclusive, manifestar a sua posição como um projeto em relação a esse. Se a gente quiser aprofundar as desigualdades que impõe hoje a CLT e outras legislações em relação ao direito dos trabalhadores, é você falar de precarização e trabalho aos domingos. E, novamente, a palavra é flexibilização e precarização. Por isso, a federação vota não. Como orienta o bloco Federação Pessoal Rede? Olha, o governo está correto. Está se ampliando a garantia de direito para quem trabalha no domingo e no feriado. Eu vou fazer um desafio aos deputados, então. Vamos trabalhar domingo e feriado aqui. Porque os senhores... Nem trabalho é, né? Mas nem isso eles querem. Vão votar para que o trabalhador trabalhe no domingo e no feriado sem a ampliação dos seus direitos. Mas não fazem a mesma coisa para vocês aqui. Então, quem botar a sua digitalzinha ali, vai estar dizendo para os trabalhadores do Brasil: estou votando para que você trabalhe domingo e feriado sem a garantia de direitos que são básicos. É importante que quem está acompanhando essa votação à distância saiba disso, porque essa votação vai ter uma grande repercussão. O governo... Galera, me explica aí, como é que um trabalhador em sã consciência, um cara que sabe o que é trabalhar de carteira assinada, sabe, não tem tempo pra porra nenhuma. Como é que o cara, ele vai apoiar a direita nisso aqui? Me explica. Eu iria trabalhar no domingo com todo prazer, como eu já trabalhei muito. Fazia questão. Mas chegava no final do mês, cara, eu tirava 50, 60% a mais em cima do salário. Tá entendendo? Eu fazia questão de dobrar, de trabalhar. Oh, feriado, oh, feriado, lembra de mim, né? Quando eu trabalhava no hotel lá em Camaçari, né, o gerente ficava doido. Gideão, vambora, cara, vambora, já foi, você já tinha o que te fazer. Doido, no posto de gasolina, não queria. Mano, se eu ia garantir uma renda a mais pra dentro de casa, eu ia, mano, mas ia com força. Tava nem aí, porque eu sabia que eu ia receber, né? Tinha um colega meu, Gideão, amanhã não vou vir, vou pra faculdade. Oxi, mas rapaz, vai. Na época que o salário era R$415, né? Chegou ali, eu trabalhei de 415 a 600, né? Lá em Salvador na época. E imagina aí, porra, tu tirar, ó, cara, ó, o salário. Vamos dizer que nessa época, assim, eu vou arredondar pra 525 o salário. E aí, quando eu tirava a dobra da moça, ia trabalhar no domingo, num feriado pra ela, eu tirava 60 conto. Era muito dinheiro, porra.
Entendeu? Era muito dinheiro. Era o quê? 60 conto? Era um sexto do salário? E não era um feriado nenhum domingo. Geralmente, todos os domingos, ela me jogava lá pra... Aí ainda você tinha ficha. É, se você batesse a meta da ficha lá, você tirava mais 40. E esses 40 podia ser todo dia. Não era todo dia que a gente conseguia bater as fichas, né? Mas a gente tentava o máximo bater as fichas, que era o quê? Você pegar X passageiro no dia, era mais 40 ali pra você. Cara, tinha mês, ó, rapaz, de 525, tinha mês que eu tirava 900 mil reais. E eu ia, velho, gostava pra caramba. Porque eu sabia, porra, que eu ia tirar um dinheiro a mais e ia sobrar. Hoje em dia, o cara trabalha pelo salário mirrado e ainda perde. E ainda perde dinheiro. Porra, pelo amor de Deus. Oi? Orienta não, presidente. Ministro Marinho, que está aberto ao diálogo, aliás, é da sua tradição, da sua história política, como sindicalista, já foi ministro do Trabalho e da Previdência, é novamente ministro do Trabalho. Tanto que amanhã haverá uma reunião com a participação da Confederação Nacional do Comércio, da Indústria, outras entidades, para justamente abrir uma mesa de conversa, de diálogo sobre essa questão. É importante dizer que essa portaria revoga uma portaria do governo Bolsonaro para também favorecer, fortalecer e garantir o direito de representação das entidades sindicais que legitimamente representam seus trabalhadores. Então não há nada demais em relação a isso, né? Nós somos contrários a votar essa urgência, porque justamente uma mesa de diálogo está aberta e tenho certeza que estaremos ali em conjunto uma boa proposta. Está encerrada a votação. Vamos ver se o PT ganhou uma. Acho que essa ganhou. 301 sim, 131 não. Artigo 17.1. Obrigado. Está aprovado o regime de urgência. Ou seja, foi aprovado. Foi aprovado. A maioria quer isso, né? Aumenta, o trabalhador trabalha mais, recebe menos, mais imposto, mais dinheiro para eles. É isso. Aí eu tenho esse vídeo aqui do Feliciano, vamos ver se é isso aqui. Se é diferente do outro que a gente viu. Deputada Érica Hilton, que requer a realização da audiência pública para debater a redução da jornada de trabalho e o fim da jornada 6 do Marco Feliciano. Com a palavra, deputado. Senhora presidente, nós do PL não temos nenhum tipo de dificuldade com nenhum tipo de audiência pública, até porque aqui é a casa do debate. Todos os assuntos, por mais esdrúxulos, audiência pública para debater a redução da jornada de trabalho. Dias da semana e diminuir ainda para 6 horas de trabalho. Eu acho isso uma excrescência, pessoalmente falando, né? Trabalho, então... A gente já viu, beleza. Aí vamos ver esse aqui do Gustavo, né? Esqueci o nome dele, que o Anderson mandou. Eu vou falar agora sobre o projeto da deputada Érica Hilton, do PSOL, de acabar com essa terrível, exaustiva, torturada, terrível escala de 6 por 1. O cara já começa num assunto que é bem quisto pela população que trabalha, um cara que vive de fazer vídeo no YouTube, ele ganha dinheiro sentado, certo? E ele já começa com um tom de deboche absurdo sobre a escala 6x1. Tá vendo que esses caras não conseguem se aproximar do povo, não conseguem conversar com o pessoal? É igual no vídeo do Wagner, a maioria do pessoal que tá comentando no vídeo do Wagner tá discordando dele. Por quê? Mano, é uma pauta, não é pauta da esquerda, cara. É uma pauta que o trabalhador brasileiro sente na pele o que é isso. E aí agora, vamos lá. Wagner, e aí, passou agora, o trabalhador 6x1 é obrigado a trabalhar domingo e feriado, e aí agora? E não vai receber nada. Você acha bom isso? Você tá de acordo com essa merda? Onde as pessoas trabalham 6 dias para descansar 1. Que na verdade não é, é 5,5 por 1,5. As pessoas trabalham meio o período no sexto dia e podem ir embora mais cedo. Então na verdade é 5,5 por 1,5. Oh, que detalhe maravilhoso. A pessoa já vai no sábado puto da vida, sabe? Ah, obviamente esse cara nunca foi CLT, mano. Puta que pariu. De início, quando eu ouvi falar dessa proposta, eu pensei em nem falar nada sobre isso, porque eu acreditei que ninguém ia dar muita importância. Afinal... É, porque ninguém não é você, né, filha da puta? Esse é o ponto, você tá aí no seu castelinho sentado gravando videozinho, porra. Ninguém é você, né, porra? É óbvio que você achou, porque você não pensa, você não tem empatia pelas pessoas, você não olha as pessoas o que elas estão passando no dia a dia de trabalho. Afinal de contas, é uma proposta simplesmente inexequível e até idiota de se considerar a possibilidade. Pra isso, velho. Porra, é cansativo ouvir esses malucos de direita, velho. Na moral, bicho. Tudo que não é pra eles é merda. Não vai funcionar. Não é bom. Possibilidade dela. Mas eu tô vendo que alcançou 1,5 milhão de assinaturas de apoio e tem vindo pessoas nas minhas redes sociais perguntando por que eu não tô apoiando esse projeto. Agora eu vou te mostrar por que eu não tô apoiando esse projeto, que quem apoia esse projeto ou não entende nada de economia ou...
Mas ela entende. Realmente quer destruir, deixar o Brasil na miséria. Eu vou fazer uma outra proposta. Por que a gente não faz uma proposta de 1x6? É, a pessoa trabalha só um dia. Cara, olha que argumento imbecil, velho. Cara, ô meu amigo, você é canalha, filho. Se atenha à porra do argumento, irmão. Quer dizer, aí o cara, em vez de responder a porra da pergunta que é lógica, que é só a redução, aí o cara já vai pro extremo. Não, então que tal a gente trabalhar um e deixar seis sem trabalhar? Porra, vai se fuder, velho. Que isso, velho? Porra, essa direita é doente, mano. Essa direita é doente. Eles não estão nem aí com a vida das pessoas. Que loucura, bicho. Porra, conversa igual gente. Trata o assunto com o devido respeito que ele merece. E folga os outros seis, obrigando o empresário a pagar o mesmo tanto que pagaria se ela trabalhasse os seis dias. Ou 2%. Mas só por isso aí, mesmo a esquerda não tendo hoje uma proposta pra resolver o problema, a proposta deles já se torna algo que a galera vai abraçar, que é boa por causa desse tipo de argumento. Ou uma hora pelo resto da semana. A pessoa vai lá, trabalha uma hora, recebe o salário dela. É isso, o cara vai piorando a porra do argumento. E tá, nossa, o Brasil seria um país maravilhoso, todo mundo seria feliz. Agora eu vou explicar pra vocês. Me dá alguns minutos pra você entender o quão imbecil é essa ideia. Imbecil é o que você falou agora, cara. Imbecil, irresponsável, desumano. É isso aí que você fala. Se a gente diminui a jornada de trabalho para 4 dias na semana, você estaria, obviamente, reduzindo a jornada em um terço. Um terço, 33%. Isso quer dizer que as empresas terão que contratar um terço a mais de funcionários. Isso significa que o preço do produto final ou do serviço... Não, não. Você já está se antevendo porque não houve solução para isso. Cara, a discussão não chegou a esse ponto. Está se chamando para discutir as possibilidades. E não, vamos sentar e já resolver. Não é isso. Então isso que você está falando é um espantalho, é uma falácia. Ninguém determinou que tinha que ser assim, que vai ser assim. Ainda está na fase inicial da conversa. Então tem que se falar da questão tributária, tem que se falar da diminuição de encargos, entendeu? Tem que se falar de uma série de fatores. Então os caras já estão dando já estão falando do assunto e dando, não vai dar certo por isso, mas ninguém discutiu isso ainda, cara. Isso no mínimo é canalice. Aumentaria em 33%. O poder de compra do seu salário, mesmo que você ganhasse o mesmo tanto, seria imediatamente reduzido em 33%. Não! Não, que conta é essa? De onde você tirou essa conta? Que o poder de salário seria diminuído baseado em quê, porra? Você é maluco? E outra, não é o empregador, o produtor que vai aumentar preço, não. Não é assim que funciona. Ou seja, ele está usando um monte de falácia impossível de acontecer para tentar justificar o ponto dele. Isso para empresas de grande porte. Empresas pequenas, aquelas que têm 2, 3 funcionários, certamente fechariam as portas. Essas empresas não conseguiriam contratar mais funcionários para cobrir essa lacuna que iria ficar, né, essa demanda que iria ficar da redução da jornada, e as pequenas empresas iriam fechar as portas. Então, de imediato, nós teríamos uma explosão de desemprego. Ou seja, você vê que, se a gente pega o vídeo todo, o argumento do cidadão não vai melhorar no tocante a isso. Ou seja, o cara pega um assunto tão importante... O cara é tão canalha que ele sabe que os próprios inscritos dele foi cobrar uma posição e o cara me mete um argumento desse. É duro, hein? É duro. Deixa eu ver aqui o... Eu tinha que ver o vídeo do Wagner, né, cara? Que alegria receber você aqui. Depois eu vou pegar um resumo disso aqui. Esse é o cara que trouxe a discussão, a pauta, né? Que trouxe a ideia. Então depois eu quero ver ele, tá? Aqui, ó. Eu reagi ontem, né? E aí você pega aqui, ó. Eu ficaria feliz se aumentasse a carga horária dos políticos e vai trabalhar 3 dias por semana. O vagal trabalha 3 dias. Se a escassez realmente pagasse mais que qualquer outra, seria uma história. Mas paga uma micharia de salário. Entendeu? Queremos a escala do menino Ney. As pessoas que trabalham 2 dias nos anos decidem o tempo que você trabalha. O que mata é a escala 6x1, é o tempo que você vai da sua casa pro trabalho e tal. Mano, ninguém tá concordando com o Wagner, todo mundo tá colocando os pontos negativos dessa escala. E esse ponto aqui é o crucial, ó. Porque Wagner, ele fica se confundindo o tempo todo. Você vê que o cara não tem noção nenhuma. Que ele acha que o cara que trabalha na escala 6x1 ganha mais do que o pessoal que trabalha 12x24, 12x36. Ele acha que ganha mais. Ou seja, ele tá com aquela visão maluca do cenário americano. Não, filho, quem ganha menos é quem trabalha 6x1. É o trabalhador assalariado, é o do salário mínimo.
sabe? É ridículo, cara, é ridículo. Mas tá aí, pessoal, a discussão. Me diz aí o que, é que vocês acharam, tá? Depois eu vejo se eu acho um resumo aqui das ideias do rapaz aqui, tá? Pra ver se ele propôs alguma coisa de resolução sobre isso aí, beleza? Mas, cara, não tem como ficar do lado da direita nesse cenário aqui. E assim, não tem como mesmo, porque eles chegam a ter argumentos canalhas, maldosos. Maldosos. E você vai ver, são pessoas que talvez nunca trabalharam de CLT. Se trabalharam, é pior ainda, porque são pessoas totalmente desalmadas, desumanas, tá bom? Então é isso aí, comente o que, é que vocês acharam, se os meus comentários aqui também foram coerentes, às vezes não foram, o que eu propus também que eles deveriam discutir sobre a questão da taxa tributária e por aí vai, beleza? Então é isso aí, galera, valeu e até o próximo vídeo.